Oi, gente, vou fazer uma atualização aqui sobre a Lilica, né? E sobre o Pitoco. Ele não tá por aqui, então vou mostrar ela. A gente ganhou um saco de ração de 14 quilos e ganhamos um remédio, né? Que é pra verme. Olha como ela fica. Ela fica gemendo, né? Por conta da verme. Aí eu já dei para ela, né? Assim que já entregaram, eu já dei para ela o remédio. E o pessoal assim ajudou, né? Com um valor em dinheiro. Acho que tem R$ 43. Aí assim que acabar a ração, aí eu vou comprando mais, né? Já dá aquela ajuda. Mas é bem bonitinha ela, né, pessoal? Ela é novinha. Aí, eu vou ver se eu consigo fazer a castração. Eu acho, eu vou ver se dá tempo, né? Se até o dia da castração eu tenho que levar ela lá e ver se ela tá na idade, porque é a partir dos 4 meses. Eu acho que ela ainda é até menos que 4 meses, viu? As pipis estão ali, ó, solta hoje, e o galo, né? Eu nem comentei com vocês a respeito disso. Mas veio o vizinho aqui, né, e falou que essas galinhas a galinha, né, que eu achei que era 3 galinhas e são 2 galinhas e um galo, elas são galinhas de corte, por isso que elas são bem grandes. Aí ele até perguntou se eu queria, né, trocar e tudo, que aí ele ia matar para comer. Aí eu falei que não, gente, eu tenho pena, muita pena. Aí elas estão assim, ó, soltas aqui. Que a gente tava lavando ali o galinheiro, né, delas. E aí meu marido também vai fazer um espaço maior para elas. E vamos continuar aí com elas, né? Estão bem gordas, viu? Bem gordas mesmo. E aí quanto a eles, eu vou atualizando vocês, né? Se eu conseguir alguém para doar também, aí eu vou falando aqui para vocês. Pessoal, eu quero também compartilhar com vocês a organização que eu tô tentando fazer aqui, ó. Tem essas prateleiras que eu fiz aqui atrás, que eu sempre faço mudas, né? Coloco algumas plantas que é planta assim de sombra, quando tá chovendo muito, aí eu também venho, trago, né? Trouxe muitas suculentas para cá também. Aí quando eu faço as mudas, eu prefiro deixar aqui atrás. Ó, as mudinhas da Dália. Quando a planta é para recuperar também, ó, a Glauca. E olha isso, gente. Olha a quantidade de planta, de meu Deus do céu. Só na hora que a gente vai organizar que a gente vai ver o quanto a gente tem, né? Ó, tá essa baguncinha aí, tem roupa ali no varal também. E eu tô aproveitando fazendo mudas de algumas coisinhas aqui. Ó, pimentão. Tem ali do pepino, que meu pepino não deu certo, um que eu fiz. Aqui são as mudas que eu mostrei, né? Mostrei pra vocês no vídeo short. Tem roupa ali no varal, tá, pessoal? Não se importem. E eu quero mostrar isso aqui, ó, pra vocês. Quem conhece umbu? A gente tem essa muda que a minha sogra fez através da semente. E olha isso. E ali é ora pro nobres, tá, pessoal? Eu vou procurar um lugar. Minha vizinha me deu. Aí eu plantei um pouquinho lá na frente e procurar um lugar aqui para plantar também. Aí ali tá, ó, cantinho, eu quero dar uma limpada aqui. Aí eu venho mostrar para vocês como que vai ficar essa organização aqui, tá bom? Pessoal, vou mostrar aqui para vocês a minha organização. Eu até coloquei mais uma prateleira ali, gente, ó. E aqui eu deixei as mudinhas, né, que é para doar, que é de abacate. Aí aqui também eu tenho as que eu já semeei, ó. Tô esperando ela
crescer mais um pouco, né? Que é a Vinca, a Papoula. Aqui tem a Alisson, ó. Aí ali os coléus. Semeei pimentão. Semeei pepino, que os pepinos que eu tinha semeado ali não deu muito certo. Que as dália. Esse espaço aqui é onde pega menos sol, pessoal. Que é esse lado aqui, né? Aí ali tá também as coisinhas da lavanderia, né? E ficou assim. Ó. Eu também coloquei aqui essa planta vela, né? Ela não gosta muito de sol. Aí aqui o vasinho com os hibisco também. Aí aqui é a minha caixinha de enraizamento, né? Eu deixo aqui as plantinhas que é para enraizar e depois eu coloco no lugar definitivo. Aqui o pezinho de mamão, ó. A Vivi, do cantinho da Vivi, né? Ela até falou que é mamão e é verdade, hein, Vivi? E eu mostrei aí pra vocês, né? Que germinou mais um pezinho de mamão ali na minha composteira. Aqui é uns vasinhos que eu fiz, improvisadinho assim de cimento. Aí choveu, pessoal, né? A gente tá no outro dia, choveu bem aqui, ó. Molhou, ó. Eu tinha limpado esses galões e tudo, ó. Tirei eles, limpei. E ficou assim a nossa prateleirinha, ó. Olha aqui. Aí aqui a maioria é tudo suculenta, gente. Por quê? Porque lá debaixo do meu pergolado, como tá chovendo muito, então acaba estragando com elas, né? Essa daqui, ó, eu recuperei ela. Então elas acabam apodrecendo, né? Então é isso. Esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês gostem, tá bom? E bora agora esperar essas plantinhas crescerem, né? As que eu germinei. Aqui é alho. Ah, não, desculpa, é gengibre, gente. Um gengibrinho. E é isso. Obrigada a todos e até um próximo vídeo, pessoal. Tchau!